Esse não um Rusas pa, la banda, gritaram com orgulho y diversão ao menos uma decena de mexicanos, mientras uno deu monta um cargo em ombros a una mujer rusa que, escéptica por las claras barreras del idioma, sorriu divertida, sem saber que estava sendo vítima de odia clássico machismo mexicano desprezado de carrilha, maior que escena dos um famoso youtuber feliz por lá. Victoria deu tri frente à Alemanha, pensou que era buena ideia poner em piso la bandeira alemana para acostar-se sobre ela sendo alusão a um acto sexual maior que cena 3, outro de los tantos vídeos de mexicanos em Rússia de la vuelta ao mundo, mostra um conacional agredindo a una persona com discapacidade. É o ataque viu-se de luego de que um hombre ruso em sila de ruedas se puso una máscara del candidato presidencial Andrés Manuel López Obrador, AMLO, eto que molestou ao mexicano que lo tirou de su sila em una sola maniobra, maior que y claro, no que dar refuera este quarto caso, muy similar ao anterior, pues também conte el tinte político. Y es que hace unos días, un par de mexicanos comenzaron a discutir luego de que uno de ellos intentara ponerse una botarga de AMLO después de un partido. El acto fue suficiente para que otro mexicano llegara a decirle que se la quitaron lo iba a golpear. Por quê? Pois porque puede, maior que, vídeo, AMX via YouTube, las escenas se repitem por montones, tanto que poderia ser uma película larguísima sobre los lamentables comportamentos que se acumulam até em solo 6 dias de haber comenzado el mundial. Pero isto são solo uma pequena parte de toda a evidência que demonstra que los mexicanos são, somos unos borratos e irrespetuosos, la evidencia es palpável, pero algo que muchos se preguntam es por que los mexicanos que assistem a um evento como la Copa de Rússia tienen ese tipo de comportamentos cultura colectiva e os consultou ao doutor Jorge Alberto Rivero Mora, sociólogo y profesor en la UAN Azcapotzalco, que nos platicó un poco sobre el comportamiento mexa. La figura del relajo alude a la condición y comportamiento colectivo del mexicano en términos de identidad con el otro. El relajo se puede definir como la búsqueda de la diversão por la diversão mesma e implica la destrucción de um ordem estabelecido, é o desordem, é o desmadre, desacralizar, provocar, vulnerar y ofender, y lo que vemos en el mundial com nuestros conacionales se asocia a este desejo catártico de romper com lo estabelecido. Por sua parte, a psicóloga Naila Hamed assegura que se algo pode explicar muito bem o comportamento de los mexicanos em Rússia são todos esses elementos que constituem a realidade social de México, o comportamento do mexicano se inclui a cultura, é o nível socioeconômico, é o machismo, em general toda essa gama de pensamentos que se vão sumando y explotam em um acto como é o de queimar la bandeira de Alemanha, maior que Hamed assegura que, junto a esses elementos sociais, em México existe um ingrediente especial que es culpable de la reação exagerada y se lama a inferioridade. É o mexicano se sente inferior, por isso para é o mexicano los triunfos são algo extraordinário. Se a Alemanha gana, por exemplo, no is algo extraordinário para elos, pero em México pasa lo contrario, crimos que ganar is algo impossível porque historicamente hemos sido educados como seres inferiores ante los extranjeros, por isso quando ganamos muchos exageram com um comportamento de yo te xingue y em tu próprio país, é o doutor Alberto Rivero concorda com a ideia de que é o marco social y educativo com el que se cresce em México e um ponto clave para entender é o comportamento de los mexicanos e o extranjero, é o
Marco cultural Y educativo em que crescemos, andam de valores como é o respeito, la tolerância Y la inclusão no se promovem com la profundidade que se merece, influa em todo lo que vemos hoje. Los mexicanos e tal mundial reimostrado ao mundo una cara e respetuosa del país. Foto, VX Muxos mexicanos em conjunto generam caos, aunque hasta este ponto entendemos um pouco mais porque muxos mexicanos se comportam de essa maneira e ao mundial, aunque la verdadeira causa que detona é o comportamento negativo. Recordar o mexicano que apagou a lama urinando la misma e ao monumento ao soldado desconhecido em Francia, o El Cuete que puso una alarma de emergência e o trem bala de Japão, é o indivíduo, ao estar em grupo Y a ser relajupide. Su ser individual Y se vuelve masa, una masa que entiende que a ser relajo Y desmadriz la única maneira para expresar-se, ofender e Y muitas vezes violentar a outro lei implicam una sensação de falso empoderamento, explica el doutor. Jorge Alberto, esse mesmo conceito de conjunto, ou masa, é explicado também por Naila Hamed, quem assegura que la masa dá poder ao mau comportamento, quando vamos a outros países, vamos em conjunto. Uma persona solitana se vai a poner a ofender a um alemão e Y a seu país, pero se esta persona vai em conjunto, essa sensação de não me está entendendo, Y, não estou solo, explota em esses comportamentos que indicam, e eu agora estou por em cima de ti, tu que sempre has estado em cima de mim, agora eu te estou humilhando a ti. Pero por que humilhando? Porque é o mexicano sempre se há sentido menospreciado, e é o ideal, quem vá ao mundial tiene recursos, Y porém de melhor acesso à la educação, entonces por que não se comporta? Algo que tiene ao echar desmadriz um sentido de igualdade ou de uniformidade. Por exemplo, em la película Los Caifanes los personajes de Paloma e Y Jaime, pertenecientes a la classe alta e Y snob de los anos 60 se adaptam e Y participam em los relajos de Los Caifanes que são de classe lumpen. Es decir, ao mundial los aficionados mexicanos, ricos ou pobres participam de maneira coletiva e ao mesmo relajo o desmadre, essa ideia del doutor. Jorge Alberto de quem o mundial no existem classes sociais, também la comparte la psicóloga Hamed, quem explica que la classe social não importa a la hora de formar parte de la masa, pois podrás haber tenido todo el dinero para la mejor educação em México, pero esta não inclui o valores porque es algo que no se ensina ao país, reúna diferencia entre la educação y los valores. Um nível socioeconômico alto se tipo de facilitar um acesso à la buena educação, pero isto em México não está ligado a los valores universais de convivência y respeito, por muy alta que seja la educação em México, não te brindará valores humanos, aunque hoy en día é o comportamento de muchos mexicanos e ao mundial de Rússia ha sido questionada e Y reprovável, não abra um câmbio significativo a curto prazo, pois todo se trata de encenas a Y esta toma tempo, em México apenas estamos arreglando lo interno como para que busquemos ser exemplo fuera, última Hamed. Poderia interessar-te. Seguinte castigo, quitar-lhe pontos a México e ao Mundial 3Y contando, mexicanos foram arrestados em Rússia durante el Mundial e outubro mexicano se desculpar por ofender ao pueblo alemão Vicente Rendon co-editor de política Y eleccionis periodista Y fotógrafo por La Unam e escrevendo em arroba ccnews _ _. Fiel crente de que um dia abra um México melhor.